músicas nossas, de alguns discos anteriores, antigos, né, que tem, parecem com as músicas deles. É, bora, bora. Já tá pensando direto aí, né? Alagados mesmo, né? É, alagados pra caramba, mas coisas tipo. É guitarrada total, né? Sobra pra mim sempre. Temos uma lista já. Vamos andar? Vamos. E aí? Vocês querem captar o meu dia a dia aqui? Vê uma lista de boêmio. Tá faltando um, depois eu fico devendo. Ih, vamos lá. Alguém viu um café aí? Achei. É, isso não tem. Batata. Você pega um pedaço dessa abóbora pra mim, por favor? Que é isso? Se você vai em pé, você não paga, né? No estribo ali. A molecada vai toda num momento de um canto pra. Hoje que fica fechado? Não, é aberto, mas só abre depois do meio. Daqui a pouco tá começando a abrir, daqui a pouco. Pô, eu vim aqui desde que... Eu adoro cerveja e salsicha também, né? Desde que inaugurou, eu já morava aqui. Quando inaugurou, comecei a frequentar. E aí conheci o Mike, que é um alemão malucão, que é o marido dela. Aí pronto, a gente se entendeu. Eu acho que é até interessante pra gente que muita gente gosta do Calypso e pode a gente chegar a essas pessoas, né? Quem gosta do Calypso pode vir a gostar dos Paralamas. Não, mas sempre gosta, porque vocês são unanimidade. Vai ser um desafio interessante. Muito trash, né? Vai dar um trabalho, eu acho. Nada, que trabalho vai dar? Tocar o Killstop? É. Não, ali, a gente escolhi ensaiar com os caras. Bolinha, tudo. É molinho. Eu não consigo mais nada. Eu não consigo mais nada. Bom. Quer dizer, nada bom, demais. Bom pra ele, né? Cultura, né? Todo dia, o sol da manhã vem me desafiar. Traz o sonho pro mundo quem já não queria. Bom, aqui um estúdiozinho caseiro, né? Que a gente tem usado pra fazer ensaios, os esqueletos, repertório, né, compor. A gente fez umas quase 20 músicas aqui, escolhemos umas 10, 12 para gravar agora no disco novo. E a gente grava aqui,
fica ouvindo em casa. Na verdade, a gente vem aqui comer pão de queijo, tomar café. De vez em quando sai uma notinha. É. De vez em quando toca alguma coisa e tal, não sei o quê. De vez em quando sai um fu bemol, mas o pão de queijo e o cafezinho estão... Não falta. Ai, meu Deus, é. Não sei o que a gente vai... Depois você edita isso aí, mas não sei quem vai tocar dos caras. Eu não conheço nenhuma música, assim, de... Não, você vai se divertir. A menina, o nome dela... Usa lá. Joel. A Joelma. Joelma. A Lula me traiu. É boa essa? É boa essa? Tem a ver com Paralamas, você acha? Não. Acho que não. Então não dá. Eu sou apaixonado por ela. É musa? É musa. MBM, né? É mim mesmo. Não, a gente não tem muita ideia. Por enquanto, a gente está começando do zero. É difícil, né, assim, de cara, né? Pegar o repertório dos caras, eles têm um monte de música. É, tem 10 discos, sei lá quantos discos. Tem uma pancadaria de música aí. E a gente tem que ver o que funciona mais mesmo junto, né? Acende o fogo embaixo do tacho. É, porque se ele bota pra ferver, viu? Definiu o repertório, ele já ficou ouvindo as músicas e tenta ensaiar por nossa conta aqui antes da gente chegar lá. Tem que se instruir um pouco aqui sobre o calypso, né? Pra gente. Nosso saxofonista parece com o Chimbinho. É, a gente. Monteiro Chimbinho. No caso, então, Monteiro Chimbona. Diz que ele vai até pintar o cabelo, pô. Ah, a Lua me traiu, tá aqui. Há 30 anos atrás. Guitarras aramadas. Tendo a Lua e a Lua me traiu. Essa batida de eu acho sensacional. Que é meio batida de óculos, né? Batida de óculos. É, é do óculos. É. Deles acelerou. Tem músicas nossas de alguns discos anteriores antigos, parecem com as músicas deles. É mais real, cru e fascinante. É mortal, passível de ressurreição. Aham, aham. Vai ser diferente. Puta, isso aí. Tem que trazer de volta, que é legal pra caramba. Cara, tá pronto o repertório. Só pegar as musiquinhas ali do Bora Bora. Então, mas... Fingir que a gente não tá pensando um pouco no... Do que vamos falar desse encontro, assim, né? Porque... Deixa que diga, que pensa que fala. É isso aí. Vamos nós com nossa sandália havaiana virada do avesso. Motown. Motel, quer dizer. Vão ter alguns patrulheiros de plantão, né, falando, né? Qualquer coisa, tipo, não sei o que. E a gente vai rir, né? Eu me emocionei por quando eu cheguei aqui, vi todos eles aí. Vamos fazer, vamos ficar, vai ficar legal. A gente acreditava muito que na hora que a gente se encontrasse, somente nessa hora que a coisa ia funcionar, porque a gente deu uma pesquisada no repertório do Calypso, tentando achar as músicas que teriam mais a ver. Eles usam muito metais também, a gente achou isso uma coisa. Os Paralamas e vice-versa, assim, né? Tipo, achar de alguma forma algumas interseções aí nos nossos estilos musicais e tal. Prefiro não ter, quero ter um novinho, quero tipo cupé.
age no reggae, no ska, no twist, na... Então a gente também é uma mistura de muitos ritmos, né? Essa aí. O fato dele ter inicialmente conectado com aspectos do nosso trabalho que são tão naturalmente guitarradas, como a versão original de Alagados, enfim, tem muita coisa do nosso trabalho. E eu, numa dessas conversas depois do ensaio com ele, eu falei que meu espírito paraibano agradecia o reconhecimento e a conexão dele. Tem outra coisa que aparentemente as pessoas se espantam quando a gente fala que vai tocar com o Calypso, mas no fundo a gente tem uma raiz comum, sabe? A gente não é totalmente diferente deles. Eles já chegaram aqui com uma ideia de pegar o ritmo, já tem um ponto de partida. Eu tava reparando, o ritmo é muito próximo, assim, né? As levadas de guitarra. Muito próximo. Pra mim, pegar as letras foi um pouco meio complicado. Muita letra num pedacinho de tempo, assim. Tem mais letra? Não, a gente vai arrumando. Vai adaptando. No!
pensando assim, a galerinha abobriu. A gente começava tipo um cacicó, depois ia pra levada de vocês. Queria colocar uma levada que a gente toca, mas que misturasse com a levada deles. Como é que é o nome da batida? Cascó. A gente toca bastante. Na verdade, o Chimbinha que é muito maestro da parada. Chegou aqui, por exemplo, com o Lourinha e achou que podia ser um negócio com mais aquela certa batida e tal, meio afro, que eles chamam... É uma batida que a gente faz alguma coisa parecida, mas é, são sutilezas, assim, e eu acabei fazendo do jeito que eu consigo a batida. Cascó é um ritmo meio cubano, que lá no nosso estado rola muito. E a Carius toca muito isso. Ele falou, pediu pro nosso baterista, pro Juquinha, passar a levada para ele. Aí o Juquinha ensinou a batida para ele e pegou rapidinho. Interessante. É complexo. Mas aí a levada é direta assim ou a gente faz um especial com isso aí? Não, tipo... só um especial nosso, é de vocês, mas, entendeu? Legal. Eu fiquei até meio nervoso de explicar para ele como é, né? Faz o desenho do Chimó aqui, né? Lourinha também ficou muito diferente e muito bom. Lourinha ficou power também, com aquela batida lá, com um afro cacicó. É, malandro, é diferente do que eu faço. Meu afro é diferente, é. Mas contratempo é mais intercina, né? A gente bateu uma bola ali muito legal. Eu aprendi alguma coisa, vou ter que voltar pra casa pra praticar um pouco. Vou ter que treinar isso, cara. Cozinhando feijão. Americana se cantou por terra. A guenda se mandava. Jota canela preta. Cachaça meio que tava. Manda a boca no planeta. Na boca do presidente. Nós é a solução. Viver pra comida, pra comprar educação. Pare e repara. Olha como ela samba. Olha como ela brilha. Olha que maravilha. Essa crioula tem o olho azul. Lourinha tem cabelo bom brilho. Aquela índia tem sotaque do sul. Essa mulata é da cor do Brasil. A cozinheira tá falando alemão. A princesinha tá falando no pé. A italiana cozinhando feijão. E a americana se encantou com Pelé. A guindaste mandava, chato com ela preta. Cachaça medical, dando a volta no planeta. Na mão do presidente, fazendo a sua missão. Livre pra comida, pra tudo pra educação. Pare e repara, olha como ela samba. Olha como ela brilha, olha que maravilha. Cachaça americana, mandando a volta no planeta. Caboclo transcendente, trazendo a solução. Livre pra comida, trato pra educação. Pare e repara, olha como ela samba. Olha como ela brilha, olha que maravilha. Yeah.
isso? Ah, eu acho que não vai combinar, porque a lógica calypso é quase o povo fala que é forró. E os outros lá, é rock pesado, sei lá, essas coisas, acho que não vai dar certo, não. É bem legal, bem diferente. Vamos ver no que vai dar, né? É como se fosse um desafio mesmo, você trabalhar com dois estilos completamente diferentes. Então você mistura pra ver o que dá. Acho que a lógica da música é fazer encontros, assim, diferentes pra dar uma coisa inesperada. Vê se pra você dá. Sonhou pro mundo quem já não queria. Dá pra baixo. Mala fitas. Morro, esperando a mesma agonia. Em alguns momentos eu fiquei com medo de o tom ficar alto demais pra Joelma. Diferente, né? O tom pra mulher é um e pra homem é outro. É tão difícil pra ele quanto pra mim. Ele cantando meu tom, eu cantando dele, né? É um conflito natural que existe entre a voz masculina e feminina, entendeu? Às vezes tá bom pro cantor, mas não tá bom pra cantora, entendeu? É. Não, ele podia fazer normal. Essa, aí na essa metade. Não dá pra mexer o tom, não. Essa é normal, ela. Alguns momentos da música a gente experimentou alguma coisa de modulação e tal, mas acabamos encontrando uma maneira super confortável, super bacana de que cada um pudesse descarregar a voz sem aquela coisa de esforço. Esforços, né? Oi? Oi. Tu não acha legal esse tom pra ela cantar? Ela tá se apertando um pouco nas umas altas, né? Mas não tem muito como mexer nessa. Eu acho que não, não tem como mexer nessa não. Porque se desce, tu dança embaixo. E se desce, quando tu desce também tu te dá mal nas partes baixas. Então acho que é melhor... Passar em ré depois em lá. Que a gente acabou chegando num negócio que ficou muito legal, que a gente dobrou um pedaço ali das guitarras. Pra passar do tom dela pro do Herbert. É, vamos lá. Ah, ok, vai dar daquele jeito que ele fez no início, né? Reside o encanto pela dificuldade, entendeu? Você tá tocando confortavelmente, tipo músico, você tá tranquilo no teu solo, já tá dominando, aí mudou tudo, entendeu? Pô, agora não vai ser mais em dó maior, vai ser em mi bemol, quer dizer, muda todo, entendeu? Toda tua cabeça dá um giro. Palavra, o vocal da Joelma, criatividade e ousadia, velho. Não tem medo, ah, vai ficar brega, vai ficar, cara, não tem ficar, velho. Eu vou cantar, vai ficar legal e vai ser assim, vai ser assado. Isso que ela faz. Com os punhos
fechados da vida real. Nos nega a oportunidade, exposta a face dura do mal. Alagados, freestyle. A esperança não vem do mar. Mas a arte é de viver da fé. Só não se sabe fé em quê. A arte é de quê? É de quê? É de quê? Completamente natural, uma coisa que é tão elevada, tão sofisticada, na verdade, e que custa tanto para, digamos, o resto do planeta maquinar e... É. Essa letra, quem escreveu? Você? Não, eu sou uma letra. Nós lapidamos, a letra não era essa, era outra letra, nós ajeitamos. Música que fala na nossa cultura do norte, fala um pouco do que a gente tem. Fala, fala das aparelhagens. Porque lá tem aquelas aparelhagens, né? Que se chama Pop Som, Tupinambá, que é uma tribo. E eles imprimem bem isso, né? Uma ideia bem regional, né? E acho que eles fazem questão de mostrar de onde é que eles estão vindo. Toda hora falam do seu do Pará. Mas Amazonas, ah. Muito bacana. Sou Belém, sou Paraíba da Amazônia, sou... Mexeu o Paraíba no lugar do Pará. Ele diz, sou do Pará. Sou Belém, sou Paraíba da Amazônia, sou Brasil, sou brasileiro. Então... Sou da tribo, da pedra, sou pop, sou som. É pra dar moral pra todos os nossos amigos, não falar só bom. Deixa o balanço rolar,
sou som, sou balanço do norte, sou forte, eu sou. Sou Belém, sou do Pará, sou da Amazônia, do Brasil, sou da zoeira. Meu povão é um som de qualidade, bota pra mexer nas ondas do rádio, na tela da TV. Vem comigo gostar, vem comigo sacudir, deixa o balanço rolar, vamos mano, levanta a poeira. Tecnologia, balanço povão, balanço cidade, arrepia a multidão. É um som de qualidade, bota pra mexer nas ondas do rádio, na tela da TV. Vem comigo gostar, vem comigo sacudir, deixa o balanço rolar, vamos mano, junto. Sou balanço do norte, sou forte, eu sou. Sou Belém, sou Paraíba, da Amazônia, do Brasil, sou da zoeira. Nordeste e tal, com a música mais da região sul, da região sudeste, é meio engraçado, meio estranho. Olha, eu acho uma coisa super diferente e tô apostando que dê super certo. Combinar não combina, né? Você tá de brincadeira comigo. Lógica zero na música, pra mim, é quando os ritmos não combinam, né? Porém, a gente tá aí pra ver o que vai rolar. Tem um lance que eu queria te dar. Vê se tu acha alguma graça nessa parada aí. Vamos nessa, cara. Olha o presente aqui, Miranda. Vê aí, pra ver se tu... Fiquei muito feliz quando o Hermit me deu essa guitarra de presente, que é uma guitarra que ele tava tocando. Tirou e me deu a guitarra. Ele, todas as vezes que ele olhava pra mim, ele falava: você é Mike Knopfler do... do Amazonas, do Norte? Não, é latino. Do latino. Experimenta aí, pai. Toca mesmo. Essa expressividade do Chimbinha como guitarrista, como criador, harmonizador em cima de melodias e ritmos, é uma coisa, um fenômeno, diria que daria capa de todas as revistas internacionais para guitarristas, porque é um fenômeno difícil de articular em palavras. Maravilhoso mesmo. Dá pra terminar sem essa música. Dá pra fazer nesse meio aí, ó. Acho que aí entraria distorção de guitarra, né? Não? Ficava legal. Às vezes a gente ouve assim muito de passagem, fica, nossa, a mulher canta muito estranho, faz um monte de coisa diferente. Aí tu pensa, eles vão falar, nossa, cara, ela inventa umas coisas bem loucas, velho. Sarará, sarará.
Africanos e caribenhos desenvolveram para isso o termo e o estilo da guitarrada, e que eles identificaram em algumas canções, em algumas coisas do nosso trabalho, da nossa trajetória, coisas representativas como Alagados, por exemplo. Cara, o Chimbinha tem um swing, velho, que não tem explicação, cara. Vai ter manha de guitarra assim aqui no Coca-Cola, estúdio Coca-Cola Zero, viu, velho? Então, Chimbinha, vamos isso fazer. Um fazendo e outro respondendo, então. E o Herbert é outro mestre da guitarra. Aí, o mais legal de tudo nessa história é que a primeira coisa que se esperaria e que eu imaginei que ia ter um grande duelo de guitarras do Chimbinha contra o Herbert. Mas não teve nunca duelo em nenhum sentido. Tem sim uma união, uma admiração mútua. Herbert, aquele balanço que você ia fazer. Uma brasileira, eu tava conversando com o pessoal e eu soube que dos shows do Paralamas, ela já mudou a partir dessa experiência. Como é que começa o solo dessa música? Pode começar aqui, olha. Foi eu que, como que tive a ideia, começa aí ela no calypso e depois passa pra virar um twist, vai virando um monte de mistura aí de ritmo. E o Herbert continua tocando na versão original da banda. Ele continua fazendo o reggae. Ele tá aqui, eu tô... E casou legal, deu muito certo. Oh,
não consigo nem imaginar, assim, mas acho que vai ficar bem legal o resultado de tudo. Duas coisas bem diferentes. Se o mundo fosse igual, não teria graça, né? E eu acho que vai ser, no mínimo, interessante. O combinar não combina, né? Mas vamos ver. É um encontro bem exótico, mas espero que seja bom. Lógica zero na música é não ter preconceito, é misturar tudo. Quando tá escuro e ninguém te ouve, quando chega a noite e você pode chorar, há uma luz no túnel dos desesperados, há um cais de porto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando. Já não me importa, basta poder te ajudar. E são tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sei me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Muito alegre. Letras decoradas, não tinha, tava nem lendo nada. A gente ficou impressionado, assim, a maneira como eles vieram, né? Super focados. Super profissionais e muito claramente guiados pelo seu gosto, pelo seu coração, pelo seu emocional. Vem dançar comigo, amor. Vem dançar com a Calypso. Acho que assim, a guitarra. Tu vai falar com a guitarra agora. Eu vou? É, tu. Eu canto e tu responde com a guitarra. Entendeu? Aquela parada. Demorou. Parecia que a gente tinha uma amizade de 20 a 30 anos atrás. Assim. E a gente ficou muito à vontade
pra fazer esse trabalho com eles aqui. Foi muito bacana. Que é um ritmo super popular deles. O de Paralamas é um negócio mais voltado pro rock. E ninguém tá se respeitando assim de igual pra igual. Acho que isso aí, cara, acho que é um dos pontos mais positivos que pode levar em consideração com essa junção aqui. A experiência maior é a fronteira, diminuir essa fronteira, né? Juntar mais. O país é muito grande, né? Se o negócio for verdadeiro e é autêntico, das duas partes, vai acabar chegando um negócio legal. Um universo de tanta força, tanta popularidade, tão brasileiro, isso pra gente é um privilégio acima das palavras mesmo. Quem que vai? Aquela coisa solta. Isso. Levanta, sim, deixa quicando na área que o Chimbinha fuzila, quem né? Quem vai falar primeiro? Quem vai falar? Chimbinha fala. Joelma, Joelma, fala. Joelma. Primeira Joelma, dama, né? Claro, primeira a dama. A única dama que se encontra aqui hoje. Boa noite, galera de casa. Bem, sou Joelma da banda Calypso e, claro, Chimbinha tá comigo o tempo todo. E estamos aqui também com os Paralamas, né? Aqui no estúdio Coca-Cola Zero. E vou matar a minha curiosidade e a curiosidade de vocês de casa também. Calypso! Como foi que vocês se conheceram? Ih, faz tanto tempo que acho que eu não lembro. A gente considera os Paralamas, o começo dos Paralamas, quando o João entrou, quando o João começou a tocar com a gente. É porque num determinado momento, eu e Bi, estudando na mesma escola, a gente tentou convencer um amigo nosso que batucava super bem no fundo da sala e tal, a comprar alguma bateria e se esforçar para batalhar com a gente. Pois é, mas ele lá para as tantas foi juntando e comprou uma motocicleta bem vagabunda de quinta mão, uma coisa assim. A bateria não rolou? Não, nunca rolou. Ele batucava bem no fundo da sala, mas era só isso. Eu era o baterista mais famoso da minha rua. Na minha casa, para ser mais exato. Enfim, aí a gente se conheceu, começamos a tocar naquele
verão de final de 82. Aí a gente pegou aquela leva do Circo Voador, o rock que tava surgindo ali, né? Vital passou a se sentir fatal com seu sonho de metal. Vital passou a se sentir total com seu sonho de metal. Faço tudo pra te esquecer, me enganar. Como foi que vocês se conheceram e como surgiu a ideia de iniciar um projeto musical juntos? Ali é engraçado que o Chimbinha, ele gravava em Belém, todo mundo comentava Chimbinha, Chimbinha. Eu pensei que o Chimbinha tinha assim uns 60 anos, entendeu? Porque todo mundo falava do Chimbinha, né? Que gravava, que fazia as gravações praticamente de 95% da galera toda ali no Pará. E os meus amigos eram amigos dele também. E a gente não se conhecia. E engraçado que no início ele não foi com a minha cara. Aí por que ele não foi com a minha cara? Eu também não fiquei, né, de pouco. Aquele estranho. Eu ia perguntar justamente isso. Se quando vocês se conheceram, imediatamente tocou aquele sininho do amor. Não, não tocou o sininho do amor. Posso te realizar as fantasias do amor. O que quiser eu sou. Aí tá, aí rolou um famoso açaí com um camarão na mesa, só eu, ele e o nosso amigo Kim Marques. E aí o Kim levantou e deixou só eu e ele na mesa, cara a cara. E aí? Aí começou a rolar o papo, começamos a conversar. Aí disse, ah, ele não é tão chato quanto eu imaginei. Aí disse, ela disse, é, que você é simpática. Simpática, tudo bem. Aí desde aí, pronto, ficamos juntos. Você me perdoe, então, uma indiscrição violenta e praticamente doentia, mas entre esse primeiro encontro e o primeiro momento na cama de vocês? Oxi! Quanto tempo levou? E rola isso aqui. Deixa também? Chega pra cá, meu bem, que eu vou te ensinar a nossa dança do estado do Pará. É o Calypso que chegou para ficar nesse. Eu tinha uma música que se chamava Dançando Calypso. Guitarrada. E no estúdio todo mundo fala no Calypso, Calypso, Calypso pra cá, coloca a levada Calypso. E ela falou assim: vamos colocar o nome da banda Calypso. Que eu falei, Calypso é muito difícil, o povo quer anunciar o nome dessa música. Aí chegou um amigo nosso lá em casa pra mim produzir um disco dele lá do Maranhão. Chegou, Chimbinha, eu tenho o nome da tua banda. E ele falou, falei, qual é o nome? Eu falei, Calypso. Eu disse, peraí. Então vai ser, aí eu falei assim, esse nome eu vou deixar mesmo, porque o Joelma falou Calypso, todo mundo fala Calypso. Calypso, ele não quis. Aí chegou um amigo dele e disse Calypso. Aí ele aceitou, como é que pode? Aí eu aceitei. Aí rolou um... É, né? Estranho. Uma turbulência. Uma turbulência. Você não pôs a mão na cintura e falou, então casa com teu amigo. Essa é boa, essa é boa. Vou copiar. E esse Calypso que vocês... o Calypso de Belém não é Calypso do Caribe? É uma mistura, porque lá no Pará, a gente tem uma influência muito grande das rádios caribenhas. Sim. Então, antigamente, nos anos 80, o que tocava no Pará era a rádio AM. Então, entrava as ondas da rádio AM do Caribe, da Guiana Francesa. Então, tem uma influência muito grande com música. Tocava muito na época esses merengue e tocava também muito Roy Orbison lá no Pará. Muito mesmo, aquelas músicas antigas. Criado ouvindo aquilo, né? Aquele som, aquelas pegadas da África, né? Meio caribenho, africano. Eu acho que isso tem tudo a ver com a Calypso. Paralamas tem um pouco também de música africana. Eu não conheço muitos guitarristas americanos. Minha formação foi toda em cima de música da nossa região e de música africana. Quando eu fui a primeira vez para a África, parecia que eu tinha nascido lá. Vocês foram, né? Fomos tocar várias vezes. Genial. Então, aquelas pegadas assim, parecia que tem tudo eu a ver, tinha né? nascido lá. E o Paralamas também se parece um pouco com a música. A gente sonha em algum dia tocar na África, uma coisa que a gente sempre teve assim. A gente realmente ouviu muita música africana também. A gente fez um caminho assim, a gente começou ouvindo punk inglês, depois... eles já tinham uma influência de reggae, tipo isso de reggae.
depois começou a vir música africana. You can crush us, you can bruise us, but you'd have to want us to. Até chegar na música brasileira, a gente chegou na música brasileira nessa volta, assim. Mais ou menos em 88 ali, a gente tinha uma coisa forte, né? Até uma lagarta. A gente até gravou uma música. Selvagem. Né? A gente mergulhou fundo nesse negócio da África. O Hermes veio mostrar pra gente o Alagados, assim, só na guitarra. E a gente ficou impressionado com aquilo. É um samba. É afro, é tudo, não sei o quê. Alagados, drinks down, favela da maré. A esperança não vem do mar nem das antenas de TV. A arte de viver da fé, só não se sabe bem que a arte de viver da fé. Quando surgiu esse projeto, que eu comecei a ouvir as músicas, e eu fiquei encantada, assim, pelas letras, né? É algo diferente. E perguntar pro Herbert, assim, como é que ele se inspira nos momentos, são os momentos que vão acontecendo, que inspira nas letras, na melodia da música? Não tem nenhum tipo de busca nesse sentido de tentar ser um repórter prático da vida dos brasileiros. Eu, pessoalmente, tenho muito clara no meu impulso criativo é de conceber o que eu chamo de vômitos emocionais. Quando você precisa dar um grito de socorro, um grito de amor, um grito de tristeza, desespero, mas quando é 100% honesto. Quando tá escuro e ninguém te ouve, quando chega a noite e você pode chorar. Esse grau de honestidade, né? A tentativa de dizer coisas como não, eu te odeio por quase um segundo, ou são 300 picaretas com anel de doutor. Só 300? Se fosse só 300, era bom. Tá precisando. Eles ficaram ofendidos com a afirmação que reflete, na verdade, o sentimento da nação. É lobby, é conchavo, é propina, é jantar. Louca sedução, corre, vem me ver. Quente igual verão, tem minha mãe, me dá prazer. Mas vocês também têm um apelo muito forte com a letra, né? Que o pessoal também canta com vontade, né, a letra? Vocês, como é que é a parada da letra? A gente tem uma preocupação muito grande com as nossas letras de não colocar duplo sentido nenhuma das músicas nossas. Nosso público infantil cresceu muito e a gente sempre teve essa preocupação de colocar uma música com qualidade, com letras boas, que fala de amor, que fala da nossa cultura, do nosso estado, da nossa região, da dança. Até da comida, a gente fala da nossa comida típica, fala. Tem uma música que é minha e do Marquinhos Maraial e do Lupa, o Carimbó, que fala é Belém do Pará. É Belém do Pará, Carimbó, Siriá, Tucupi, Tacacá, açaí na tigela. Estamos aqui no estúdio Coca Zero, com os Paralamas e a banda Calypso, num bate-papo. Saúde do bem, vamos nessa. Acelerou meu coração, não dá pra segurar. De Mangaba, já tô canela. Quero te amar. Acelerou, acelerou. Pois é, a gente tá falando aqui muito da música, da criação e tal, mas chega a hora que a gente vai pra estrada, né? Vai, mete as caras, né? Que acho que é o grande lance. Hoje em dia tá todo mundo falando muito sobre pirataria, mas não tem como piratear um show do Calypso, né? Nem um dos Paralamas. Tem que ver o original mesmo. A gente ficou muito impressionado da maneira como vocês, né, colocam o show, né, num patamar muito elevado de qualidade, de preocupação com o cenário, além da música, que é o foco principal, enfim. E aí, como é que vocês concatenam isso tudo aí? Como é que vocês arrumam essa parada toda? A gente divide, né? O Chimbinha cuida da parte do cenário, né? Aquela coisa do disco e montar o show. Uhum. Então, ele escolhe as músicas. Tá. É, aí depois ele me dá isso pronto, aí eu vou, monto as coreografias, né? Uhum. Pra gente, depois a gente ensaia todo mundo junto pra ver como é que ficou. Porque aí vai montar um show, um espetáculo, né? A gente tem uma preocupação muito grande com o que a gente vai colocar na estrada. Quando aqui no Brasil não existia esse negócio de LED, eu tinha assistido um show do YouTube, eu perguntei onde é que vende isso. Não sabia. No Brasil não vendia. Falou, olha, tem na Alemanha.
Mandei gente na Alemanha. Já pedi. Perguntei quanto custava. O cara, não, é muito caro as coisas. Mas tem na China. Mandei buscar na China. Sério? Foi, mandei um amigo meu na China. Quando ninguém tinha LED, eu cheguei com os LEDs aqui no Brasil. Quando eu cheguei, foi a maior novidade. É lindo, só quero te dar um beijo. Se você deixar, prometo, você vai gamar. Foi assim. Tanto faz. Será não parece. Nos anos 80, a gente também fazia muita questão de levar um som bom para os lugares que a gente ia tocar. Então a gente levava pé aqui de São Paulo, com subwoofer, não tinha nos outros lugares. Ninguém som tinha. É minha banda, né, meu amigo? A gente fazia muita questão de levar um som bom por aí, porque era muito ruim o som pro Brasil afora. Agora todo mundo já tem. Hoje é mais fácil. Já tem uma coisa implantada mesmo, né? Mas não havia, e a gente fazia questão, gastava dinheiro, metade do dinheiro ia na carreta carregando o PA. Pois é, para retribuir pra galera, né? Fazer um bom trabalho para eles. Nessa balada, fique comigo que é melhor nessa balada. Você vai se dar bem nessa balada. Desce comigo, vai e vem nessa. A gente que lida com música, às vezes a gente vai pro palco, né? E canta, vai pro estúdio legal. Mas quando a gente se encontra de frente com uma câmera, é talvez só assim. É outra história. É outro papo. Aí pra gravar um clipe, no caso, então. Pra encenar aquilo ali. Como é que é isso pra vocês? É muito fácil? Tira de letra ou fica complicado? Atuar no videoclipe? É. Isso sempre foi uma piada gigantesca nas internas dos três aqui, sempre foi. Sempre fez questão de não atuar, porque a gente sabia que ia ser uma catástrofe. Então até o surgimento da MTV no Brasil deu uma espécie de carta branca, né, para as bandas poderem se expressar de uma maneira mais legal. A gente gostava de fazer clipe tocando de verdade. Assaltaram a gramática, assassinaram a lógica. E aí, com o tempo, a gente foi pegando uma certa cancha com esse negócio de fazer clipe. E até um passado recente aí, a gente, por exemplo, o clipe do Ela Disse Adeus. Ela disse adeus e chorou, já sem nenhum sinal de amor. A gente realmente fez uma concessão, a gente fez um personagem cada um lá no clipe, e ficou um negócio engraçadíssimo que a gente até gostou muito de fazer. Mas por ninguém, só porque é triste o fim. Na banda é diferente, eu não gosto de tirar foto. É. Quando fala sessão de foto, foto pra divulgação. Cara, a gente também não. Eu falo assim, Joel, não tem como me desenhar lá, fazer um desenho. Mas virtual, alguma coisa assim. Ele não faz pose, não faz nada, e as fotos dele ficam mais bonitas que a minha. Eu faço mais pose, natural. E faço não sei o quê, e a minha foto não presta. Mas da onde vem a expressão chimbinha? Deixa isso pra lá. Acabou o programa. Ouvi, sabe? Depois eu te conto. Eu vou te contar, hein? Em off. Só vai rolar em off, galera. Ok, aqui no estúdio Coca-Cola Zero, Paralamas e Calypso, contando tudo que o povo quer saber, né? A palavra que destrói o amor, quando tudo ainda estava inteiro. Meu lindo, só quero te dar um beijo. Se você deixa, eu prometo, você vai gamar. Uma peculiaridade que me vem à cabeça e me faz tentar imaginar a respeito com o grau de popularidade que vocês têm, a força e a amplitude do público de vocês, como é que é o contato de vocês com o fã no dia a dia, especialmente nos momentos pós-show? A gente tem uma característica de show assim, com fã. Depois do show, a gente fica assim, mais uma hora atendendo a galera. Né? Tanto fã-clube quanto a galera que vem. Porque tem muita gente que vem de muito longe. Tem fã-clube que, por exemplo, vai do sul para o nordeste atrás da banda. Portugal. Aí você tem aquela de, não, até louca, eu vou receber esse povo aqui agora. É. Dá atenção para eles. Também recebe. É, tá entendendo? Dá valor ao esforço. Exatamente. Deles. A gente está indo para Angola, num evento grandioso lá que vai ter. E a banda mais pedida, eles fizeram uma pesquisa, né? E a banda mais pedida foi a Calypso. Então a gente tá voltando pra Angola, a pedido da galera. Isso é maravilhoso, gente. É um presente do Papai do Céu. Tudo começou na minha festa. Você me tirou para dançar. Tava tudo meu colado, meu corpo todo suado. Me deixei por te levar. Como é que vocês veem a música do norte? Vocês sentem alguma coisa? Vocês gostam da música nortista? Porque lá nós temos vários ritmos, né? Temos o ritmo de Manaus, que é o boi, uma mistura
de música colombiana com boi ali, é uma mistura muito legal. E tem a música paraense, que é o carimbó, o calypso, que é muito do Caribe, né? Que é uma música também que muito influenciada do Caribe e da África, né? Adoramos. E a gente adora conhecer também as coisas. Outro dia vocês estavam passando um ritmo que a gente chama cacicó, né? Cacicó. Eu nunca tinha ouvido falar, adoro conhecer. Uma coisa completamente natural que eu trago da infância mesmo, a alegria a respeito da música nordestina, o fato de que a gente, num determinado momento, por exemplo, gravou Um a Um do Jackson do Pandeiro. Isso, é uma música. Enfim, a gente sempre teve esse sabor que, com coisas na batida mesmo, tipo, quem sabe algum dia numa rua da Bahia tudo tem a solução. Pare e repara, olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha. Essa crioula tem um olho azul, essa loirinha tem cabelo com brilho, aquela índia tem sotaque do sul, essa mulata é da cor do Brasil. Vocês ouviram muito rock também? Eu ouvi muito rock mesmo. Toquei muito baile, né? Tinha que tirar a música de vocês todinho, tinha que tocar que mais. Tipo de música. Agora, eu gosto de um rock mais leve, um rock de vocês, o rock do Legião. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? O Brasil, ele é muito rico, né? Assim, musical. Você olha para a Bahia, é um ritmo, para o Pará é outro, para o Rio, para São Paulo. Então é uma loucura, eu acho isso maravilhoso. O que vocês acharam mais diferente entre calypso e Paralamas? Eu acho que, na verdade, a gente tem uma naturalidade de sintonia em relação às coisas a respeito das quais a gente tem entusiasmo, como a música africana, a música caribenha, os sabores latinos e as coisas mais ensolaradas em tom maior. Tem que rolar um projeto desse para mostrar que não existe, na música não existe rivalidade, não existe preconceito, não existe fronteira para música. Rodas em sol, tramas em dó, uma brasileira, oh, uma fome inteira, oh, you. Nada demais, nada através. Uma hora de meia, uma brasa incendeia, yeah, yeah, yeah. Estamos chegando no final aqui. Já que você começou, você vai encerrar essa com chave de ouro. Ai, gente, eu adorei tudo, sabe? Os ensaios, foi... Acho que a gente mais se divertiu do que outra coisa, né? Curtiu muito mesmo, muito legal. Pois astral é, galera. Total. Infelizmente, ó, acabou. Mas na próxima semana tem Calypso e Paralamas no Estúdio Coca-Cola Zero. Não perca, vamos nessa! Veneno, meu coração, eu quero te amar. Acelero, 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 acelero meu coração.